Bom dia, pessoal, bem-vindos ao nosso canal mais uma vez. E aqui estamos para um dia de caça ao touro. Para já quero agradecer a todos a participação que fizeram no último vídeo que lancei, onde solicitei para me informarem como é que está o país aí de torto. Participação massiva, muito obrigado. E a ideia que tenho é a mesma ideia que há aqui. Há zonas carregadas de torto, ao lado está vazio, norte, centro e sul. É o mesmo que aqui no Algarve, porque é da última vez que correu mal. Umas 500 metros ao meu lado mataram 20 anas de torto e aconteceu assim um pouco. Zonas sem nada, zonas carregadíssimas. Hoje estamos aqui numa zona que vamos ver o que é que vai acontecer. Fiquem por aí, subscrevam-se se não estão subscritos e deem logo um gosto, senão vocês veem o vídeo e não dão um gosto. Vá, pessoal, vamos lá ver o que é que a gente hoje consegue derrubar. Ora, faltam 2 minutos para nascer o sol. Estão a passar em um estorzinho. Dois aqui, dois acolá. Mas estão a passar. O sítio bom é que eu estou é que porventura até poderão passar aqui pontos. Vamos ver. É lá, começou o fogachal. Veio o primeiro para mim. Virou. Oh, os dois primeiros falhados. Vai o primeiro. Epá, está toda a gente aos tiros. E eu não vi para onde é que este touro caiu, pá. É um daqueles que tenho de vir à procura no fim do dia. Pode ter caído mais aqui ou mais ali no alinhamento. Dá o primeiro, pessoal. Primeiro cobrado. Porra! Eram tantos. Que até falhei. Pois isso foi sem querer. Fechou o gatilho sem querer. Pessoal, os toros estão a ser muito mal atirados. Os toros vêm aos ganguiões. Estão a ser muito a atirar mal aos toros. Vamos lá ter mais calma.
Ora, câmara desligada, consegui derrubar aqui um. Mais um. Está aqui. E eu estou a falhar hoje há dias e dias. Este não falha. E não falhei. E não falhei. Aqui. Piu o casaco, tirei o cachecol, agora é que vai ser. Arregacei as mangas. Venho. Merda, merda pelo que vê. Não dou uma para a caixa hoje. Isto hoje está mal, mal e mal. Podia ter já aqui uns 10, uns 15 petores à vontade. Mas isto hoje está muito mal. É como muitos de vocês já comentaram e continuam a comentar, um dia da caça, dia do caçador. Acabei de roubar aqui um touro. Ah, vá lá. Vá lá. Um touro revoado aqui dos meus colegas. Vamos lá vê-lo. Vê se o encontramos. Epá, acho que há 2 ou 3 minutos não vejo o raio do touro, de caraças. Olha esse! Ai. Ah! Este vi onde caiu, forra! Bateu na amendoeira! Hoje só falha. Hoje é só falhar. Baixinho matei o caralho. Olha, está aqui, que sorte! Encontrei este! Está aqui, vai! Neste alinhamento
Não foi muito longe. Tá aqui. Tá ali outro. Vamos lá ver. Tá aqui, sim senhor. Olha, quase foi o dobro. Tem um aqui. E tem outro ali atrás. Olha, este passo está para este alinhamento, mas para onde? Está ali. Está aqui. Grande sorte. Ah, eu tinha para aqui outro perdido também, dá bocado. Nesta zona vou dois abertos. Pode ser que o vejam. Contra o sol. Caralho, este aqui é que vem bom. Este é que vem bom. E este ficou. Este não ficou. Tiro rápido. Tá aqui o touro. Aqui mais um. Tá aí. Epa, e mais outro. E mais outro. Agora no fim aqui está-se a safar. Mais um, derrubei aqui mais um, mas isto. Vamos lá ver, isto vai ser difícil. Está aqui, ó, oh, pois, aí vai ela fugir de mim. Vai lá. Acabou-se. E acabou-se.
Aí está ele. Aqui. Às vezes passa-me um de surpresa, mas olha, venham. Apesar de estar a disparar muito menos que os outros e a matar muito menos que os outros, vou enchendo o saco. Para aqui um tordoado. Como é que eu consigo cobrar aqui um touro? Paulinho, onde é que estás? Ah, estás mais abaixo agora? Na vista, onde é que este caiu? Eu não consegui ver por trás da árvore. Ah, desisto, isto também não. Não vi onde o pássaro caiu, caraças, pá. Ah! Mais um pássaro perdido. Caiu. Aí tá, mais um que ficou para trás. Ah. Lá derrubei mais um. Ficou aqui perto de mim. Pessoal, são 10h30, nós estamos quase a ir embora. Passa ocasionalmente um touro e eu, para poupar a bateria, tenho tido a câmera desligada e às vezes não consigo ligar a tempo para filmar o tiro. Bom, isto já não passa nada. Vamos lá à procura dos nossos touros perdidos. Vamos começar por este aqui em cima. Olha, pessoal. O primeiro pássaro que derrubei, o primeiro pássaro do dia que derrubei, encontrei. Já estive ali à procura dos outros, já está a testa. O primeiro foi encontrado, vá lá. Olha, pessoal, e acabou o nosso dia de caça. Ainda consigo levar aqui 20 passarinhos, acabo por deixar aí perdidos 7 ou 8. Há anos que eu não apanhava 20 pássaros, porque nos últimos 2 anos eu até vi touros no Algarve.